Fala, Galácticos! Tranquilos? Eu sou o Drank. Hoje é a final, galera. Hoje começa as preparativas pra final, fechou? Então, mano, se vocês estiverem ouvindo o barulhinho do Discord, é porque a gente tá em call, né? Eu mudei na call, então eu esqueci de sair da call, então vai ficar esse barulho no Discord. Mas, enfim, galera, é o seguinte, cara. Se você gosta desse tipo de vídeo, de guerra, sejam bem-vindos a mais uma final, porque hoje a gente vai ter que fazer uma estratégia muito boa. Como vocês viram no último vídeo, eu consegui mais recursos para tentar fazer um segundo Rinnegan Supremo. Então eu vou tentar rushar hoje para fazer um segundo Rinnegan Supremo. Mas, mano, se você gosta desse tipo de vídeo, vai deixando o seu like, inscrevendo aqui embaixo, ativando o sininho, que é bastante importante. Divulgue esse vídeo aqui para um amigo seu e passe no último vídeo do canal, que é bastante importante, que vai estar o cardzinho bem aqui em cima, fechou? Então, ó, vamos fazer o quê? Vamos abrir essas luck logo, porque eu preciso urgente ficar muito forte, mano. Preferência, eu quero pegar muito cap. Quero pegar cap. Se vir cap, vai estar GG pra nós, mano. Mas se não vir, tá bom ao mesmo tempo, porque a gente não tá muito fraco, tá ligado? A única coisa que o Ine tem que a gente não tem, provavelmente deve ser aquelas Nonoboku. Ou seja, aqueles Shakujo, tá ligado? Que a gente não tem nenhum. Então eu tô sem Gambai também, já que ele levou tudo. Eu vou de Tridente. O Tridente é bom pra levar armadura, tá ligado? Então já que a gente é Konoha, a gente é um time. Então a Katsuki só tem ele e a Mariana. Só que os dois tá forte. Então hoje pode ser que complique um pouquinho, mano. Então, ó, aconteceu muita coisa nessa guerra. Muito obrigado por todo mundo que chegou de novo no meu canal, tá ligado? Desculpem qualquer tipo de coisa, gente. Não foi o meu intuito fazer nada tipo de mal, que caso vocês queiram falar algo aí. Mas enfim, vamos pegar. Vamos vir aqui. Tá, deixa eu ver aqui. E vamos ver o que a gente tem aqui de item no nosso inventário. No nosso Inechest, quer dizer. Porque tem muito item que a gente vai usar. Ó. Por exemplo. Ó, eu tô com o Rinnegan Supremo. Eu já vou andar com ele, não, já que eu não tenho mais o que fazer. Tem como me matar, tá ligado? Eu vou andar com ele já que não. É. Vou ativar ele aqui. Ó. 3, 2, 1 e ativei. Ativei Rinnegan Supremo. Pô, tô com ele já. O problema agora, ó, já tô com o Mangekyou do Sasuke. Falta o Mangekyou do Madara pra fazer o Rinnegan normal. E já tenho aqui também os quatro negócio de Hashirama, tá ligado? Célula de Hashirama. Então eu preciso de Giga Chakra pra fazer o Rene. Preciso de Giga. É, preciso só de Giga Chakra. Tem nada de Otsutsu que tem aqui. Então vamos urgente atrás de Giga Chakra. Já que vai ser um pouquinho difícil, né, mano? Aqui. Aqui. Boa. É, vai ficar isso por enquanto. Então, troca essa bota aqui. É, vamos aí. Vamos aí. Porque, ó, Konoha é eu, Kratos, Nen e Dunnett, mano. O mais forte no momento é o Dunnett, eu acho. Ser bem real, o Hokage sou eu. Então, quem que pode fazer? O que pode acontecer? Pode ser que eu me junte com o Dunnett em cima do Ine. O Ine tem Nonoboku já? Não é Gambai. Nossa, mano, eu não entendo. Esse pessoal, tipo, o Ine não fez nada na série. Não vi ele fazendo nada na série até agora. Tipo, não vi ele. Só vi ele morrendo, tá ligado? Não vi ele tirando PVP nada, mano. Não sei qual o modo que ele tá. Eu sei que o Dunnett direto ele aparece em Rinnegan Supremo. Então pode ser que ele tá farmando muito Rinnegan, muito chakra pra onde ele tá. Pra ficar forte. Já eu não consigo. Já eu já não tenho. Tá ligado? Então, ó. Eu vim aqui. Eu preciso. Mano, spawn. Onde. Eu tenho que esperar spawnar os negócios pra me pegar os chakras, né, mano? Pra fazer logo minhas coisas. Aí, galera. Começou a dar um spawn. Tá ligado? Mano, já que eu vou sugar essa espada de pilhagem toda, já que eu não vou ter mais nada, tá ligado? Pra usar. Já que eu não vou, tipo, já que é o último episódio, não tem mais um porquê de eu guardar essa espada de pilhagem. Tá ligado? Ó. Visite, eu já mato. Visite, eu já mato isso aqui. Vai, vamos aí. Preciso de muito dano chakra. Muito. Preciso achar uns Hagoromo também, mano. Vou atrás de Hagoromo pra caramba nesse episódio. Porque hoje preciso ficar. Mano. Muito forte, gente, muito forte. Vem aqui. Você. Você. Tá. Vê quantos? Um pack, dois pack. GG. Dois pack já de Nano Chakra. Os três. Galera, voltei. O negócio é o seguinte, cara. O mapa tinha caído, tá ligado? O Ine deu um corte. O mapa tinha caído, tá ligado? Isso que caiu, o Kratos estava demorando muito para entrar. Isso que ele tava demorando, já que eu sou mais fraco, fui pegando aqui, matando alguns NPC. E eu consegui isso tudo de Nano Chakra, tá ligado? Então eu vou fazer o quê? Eu vou ter que ir agora, vim aqui e craftar isso tudo para transformar em chakra, tá ligado? Então eu matei muito bichinho, muito NPC, tá ligado? Eu queria filmar e botar em câmera rápida para vocês, tá ligado? Mas aí, esqueci.
Tá, então vamos fazer o quê? Vamos aqui. Isso. Ó. Exatamente. 21. Faz isso aqui. Nossa, tô com. Caraca, eu vou ficar com um pack, velho. Pack. É muito bom. Isso é muito bom. Tá. Deixa eu ver. Isso. E aqui. Ó. Vou ficar com um pack certinho. Com isso, a gente só precisa só de um Hagoromo e já tá suave. Aí. Agora faço aqui. Isso, isso, isso e isso. Fechou. 58 chakra. Com 58 chakra dá pra gente fazer 7. Precisa de que, na verdade, fazer o Renegan Supremo. Já tenho isso, que é esse. Isso precisa. Mangekyou do. Nossa, preciso disso aqui, ó. 7. Se de 7. Fica chakra. 7, ok. 6. Vamos farmar, porque a gente já vai conseguir fazer o Renegan Su. Nossa! Tá. Nosso objetivo é achar um Hagoromo, então vamos atrás dele. Galera, o Inê tá atrás de mim. Tá ligado? O Inê tá atrás de mim. Não tem como eu fugir dele, velho. Caraca! Mano, não tem o que eu fazer. Eu vou ter que guardar meu Renegan Supremo urgente. É a única coisa que eu tenho. Vou ter que guardar esse Renegan Supremo. Depois disso. Cadê? Ele tá atrás de mim ainda, tá? Caramba, velho. Eu vou ter que ser muito ligeiro. Vou ter que ser muito rápido. Porque eu tô com meus itens tudo aqui. Tudo. Literalmente. Vai ter que ser muito rápido. 3. Vai, dragão, vai, dragão, vai, dragão. Ó. Guardei. Não guardei! Não guardei! Não guardei! Não guardei! Caramba, velho. Mano, ele acabou com o meu vi. Mano. Ah, mano. Pô. Mano, o cara acabou todo comigo, velho. Tava com meus itens todos, velho. Droga. Tem que craftar alguma coisa aqui pra mim. Ó. Tá. Esses itens do momento. Esse só de um modo. Ó. Calma aí. Mano, eu tive que perguntar pro Dunnett se ele tem Renegan Supremo pra me dar. Que eu tô sem nada. Literalmente. Ah, tô sem nada. O cara levou tudo, meu. O cara levou tudo. Ó. Ah, ele não vai me matar, né, velho? Ele não vai me matar. Mandei o papo pro cara, velho. Você é louco, mano. Ele. Mano. É isso. Só tô vendo. Vai. Vai, Kratos, mano. Por favor, Kratos, honra. Aí ele vai vir em mim. Morri. Nossa. Morri muito. Caramba. O cara tá rindo pra caramba, velho. Que isso? Oxi! O Krat Renegan Supremo? O Krat Renegan Supremo? Caraca! O Krat tinha Renegan Supremo, eu acho, velho. Tava usando uma. Oxi! Mano! Que? Com tudo eu tenho, vai ter que ser isso aqui, ó. Eu vou dar um modo de novo pra ele. Toma aí, ó. Seu modo, seu modo. Isso aqui vai pra mim. Tá de boa. Então vamos, vamos, Inezão. É agora, velho.
Ai, ai. Comer uma maçã e vamos. Comer uma maçã e vamos. Ó. Vai. Vai, Drancão, vai, Drancão. Ai. Ele corre. Leva, leva, leva. Que tá usando Rina Sharingan? Por que ele tá com a textura assim? Ai. Calma aí. Isso. Isso. E aqui? Tá. Vamos. Vamos, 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 vamos. Cadê esse cara? Ai! Aqui. Vai, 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 vai. Agora sim o pessoal pode falar que, tipo, tô correndo. Aí, levou. Calma aí, deixa eu ver se eles estão aqui. E aí? Ah, opa, o que, que você faz aqui? Então, vem aqui rapidinho. Salve. Vem aqui no começo da vila. Vem aqui rapidinho. Não. Deixa eu ver, só tá vocês aqui? Sim, sim. Nós três. Tá, tá. Eu acho que falta o Nen, né, também, mas depois eu falo com ele. Enfim, como vocês viram aí, o que aconteceu? Derrotei o Dunnett duas vezes. O Kratos e o Drank... Oxi, o Kratos tá ali atrás. Pode vir aqui, Kratos. Não vou morder, não. Enfim, o Patrick usou o Rinnegan Supremo pra voltar essa vila. Enfim, o Patrick usou o Rinnegan Sharingan pra voltar essa vila, porque tava toda acabada. E, cara, foi... A real é que ganhei o... Ganhei não, o Patrick ganhou, então ele passou o título de Hokage para mim. Aqui no mapa não vai ter como roubar. Queria deixar claro que eu recebi provas de que Drank e Kratos roubaram, me mandaram provas do vídeo que vocês estavam roubando. Sim, eu vi, o pessoal me mandou. Então, assim, agora não tem como mais vocês roubarem. Então, o Dunnett foi um cara que eu gostei muito de tirar PVP, sinceramente. Eu fiquei muito triste quando ele morreu. Mas, então, eu espero que vocês façam suas coisas honestamente, pelo amor de Deus. Porque vocês sabem que vai acontecer de novo, né? Caso vocês saiam da linha, aconteça alguma coisa. E... cara, tome cuidado, assim, porque eu vi muita gente comentando que o Patrick tava me carregando, mas tudo fui eu que fiz, então se vocês saírem da linha aí vai ficar meio difícil pra nossa convivência, entendeu? Que vocês têm a falar? Concordo com suas atitudes. O quê? Eu concordo com você. Ah, tá, pensei que você tava falando que não concordava. E aí, Dunnett? Eu achei legal, né? Afinal, você me matou ali, você mostrou que é alguém suficiente. Sinceramente, eu acho que foi muito bom eu ter ganhado, assim, não por ser eu, mas é porque... Quem era o... Quem, era você o Hokage, Drank? Era. Não tinha. Então, mas... Sinceramente, passaram muita vergonha. O Dunnett foi um dos que eu mais vi forte, então, assim... O Kratos ficou a série inteira falando, ah, porque você vai ver, no caso, morreu com um tapa lá pro Patrick. Então, assim... eu acho que é bom ter um Hokage forte, porque senão o Patrick vem aqui e acontece alguma coisa, ele resolve se revoltar contra a gente, aí não tem Hokage forte. Então, agora pelo menos tentem ficar forte, eu também vou tentar. E é isso aí, pelo amor de Deus, agora não dá pra vocês roubarem, então nem tentem, ok? Bom. Ok? Relaxa, né? Eu acho que esses dois agora não vão roubar, não. Eu acho que eles já aprenderam a lição. Fica de olho também neles, Dunnett. Eu acho que você é um dos daqui que eu mais confio. Então fica forte bastante você também. E fica de olho nesses dois aí, que eles são bem difíceis, cara. Pode deixar. Mas agora eu vou começar a fazer minhas coisas, porque, né? O Patrick já foi fazer as dele, então eu acho melhor vocês fazerem as suas também. É. Então é isso aí. Eu vou lá.